atrapalhando a música. Arruma o microfone pra mim. Eu só canto se me pagar. Olha, eu tô com duas capinhas aqui, tem uma que não é minha. No primeiro vídeo você tava cantando. Ah, é? Aqui o microfone. Olha o microfone. Peraí. Oh, meu... Canta, não é pra tomar o microfone não. Ela quer a cat pau, é a franjinha. Ah, quem dera se eu fosse bonita igual aquela mulher. Você tem franjinha também. É, mas eu não sou E ela, a minha não. franjinha é aleijada por cima daquela vaca, daquela mulher cabeleireira. Amiga, você ficou bonitinha de fundo. Porra, de fundo é foda. Bonitinho de quê? Eu falei errado, de baixo. Isso foi muito fofo. Eu vou entrar na sua superprodução também. Só que o som não sai. Tá filmando? Ai, O tempo todo. nossa, mas quantos mil negócios que você tem? Só grava 14 mil. 20. E o tanto que eu gravei o show do Halloween? Dá pra gravar até. Ó, amiga, tem outra do